Olá aqui, quem fala é Samuel Pereira de Segredos da Audiência. Tô fazendo esse vídeo para te desejar um feliz 2016, um ano muito próspero, um ano de saúde, um ano de muitas bênçãos de Deus para você também, na sua carreira, na sua vida profissional, em tudo, tá? E aproveitando também nesse vídeo, eu quero te dar uma sacada, uma ideia que você pode fazer para começar o seu ano da melhor maneira possível ainda tá todo mundo falando que 2016 precisa de mudar muita coisa né precisa de ter mudanças e eu lembro de uma história de uma mulher que precisava fazer o filho dela uh, parar de comer açúcar e ele não parava simplesmente ela falava não adiantava nada e acontece que ele está começando a ficar com diabetes e ela levou esse menino pro o Gandhi. Falou, Gand, Gandhi, pelo amor de Deus, me ajuda a fazer esse menino parar de é, comer açúcar, porque ele não para e enfim está gerando vários problemas. Ele não pode. E Gandhi virou e falou assim para ela: traz esse menino daqui três semanas para mim. E ela não entendeu nada. Ela ficou meio pé da vida, foi embora para casa falou: meu, por que, que ele não fala? Por que, que ele não me ajudou? Mas tudo bem, né? Passou três semanas. Ela levou o menino de volta, falou, Gandhi, aqui o menino tudo mais. Aí o Gandhi olhou para o menino e falou: Menino, para de comer açúcar. E aí depois disso, esse menino parou de comer açúcar e tudo mais. Mas só que no momento ali na hora, a mãe falou assim: Gandhi, mas por que que você falou para ele parar de comer açúcar agora e quando trouxe ele antes, você não falou para ele que, que desfeito, o que foi isso, né? E ele virou e falou assim para a mulher: né? falou assim, Olha. Agora eu, eu posso falar para ele parar de comer açúcar porque tem três semanas que eu não, não como açúcar mais e ou seja, a gente pode aprender duas lições com essa, uh, essa história, né? Primeiro, para ter efetividade, ele precisou dar um conselho de algo que ele fazia tá na concepção dele. Ótimo, isso! Segundo, porque três semanas existem estudos e pessoas que dizem que para desenvolver um hábito. Você precisa de três semanas, ou seja, 21 dias, para desenvolver um hábito que você vai conseguir levar depois é, mais tranquilo na sua vida. Então, é um desafio. Se você quer mudar alguma coisa, quer mudar algumas coisas na sua vida para 2016, meu conselho é, poxa, por que você não pega aí agora então, do dia 1 até o dia 21? Desenvolve um hábito novo, algo que você quer melhorar. Por exemplo, eu sabia que eu sei que açúcar também não é bom em excesso. a gente... Realmente tomar açúcar em excesso, refrigerante, café. E uma das coisas que eu cortei foi, por exemplo, o açúcar no café. É, e tanto é, eu já fiz depois curso de barista, enfim, para por curiosidade, eu acabei aprendendo que realmente tem que tirar o açúcar no café. Não, não é o, o aconselhável, enfim. Mas eu, eu gostava daquele café doce. E era muito difícil é, parar de tomar esse café sem açúcar. Só que chegou um amigo meu, Aqui em casa da Áustria, ele veio passar 15 dias aqui em casa e, e ele só tomava café sem açúcar. Acontece que minha mãe começou a fazer café para ele, é, ele, não, faz, não misturava o açúcar na, na, na garrafa primeiro, deixava separado, um hábito diferente na nossa casa, porque ele não tomava se tivesse açúcar. E acontece que eu falei: meu, eu vou acompanhar ele, eu vou ver no que dá. Eu comecei a tomar Tá? E passou um, um tempo, eu simplesmente hoje eu não consigo mais tomar um café com açúcar. Eu acho muito doce para o meu paladar. Isso foi uma das coisas. Então virou um hábito para mim hoje. Eu não realmente Antes para mim era uma coisa insuportável o café é, sem açúcar. hoje é uma coisa totalmente é, na, comum. É, hoje eu já não consigo fazer o contrário. E diversas outras coisas. Então se você quer mudar alguma coisa que vai melhorar a sua saúde, que vai melhorar a sua vida, sua vida profissional, qualquer coisa que seja, em 2016. Faz isso. Vai até o dia 21, fazendo todos os dias e você vai ver como que vai virar um hábito na sua vida. Espero que tenha te ajudado e agora quero te desejar novamente um feliz 2016, feliz ano novo. Espero que você continue acompanhando aqui o canal de Segredos da Audiência, aqui o canal, e que você curta esse vídeo, se gostou, que você. É... Deixa um comentário aqui embaixo que achou também dessa história, desse novo hábito, ou deixa o seu desafio, porque colocar um comprometimento público também é uma coisa legal para te ajudar a desenvolver é, esse hábito e continuar depois. E eu espero que você, se ainda não é assinante desse canal Segredos da Audiência, que canal, Na verdade, o canal hoje chama Samuel Pereira, né? Se você não é assinante ainda do canal, se inscreva aqui, vai ter um botão, um lugar aqui, se inscreve nesse canal para você continuar recebendo vídeos e, e coisas para poder te ajudar a melhorar seu site, as suas visitas e também na sua vida de empreendedor. Valeu, um forte abraço e até 2016.